população pode esperar que o governador do Estado do Rio de Janeiro vai ser diligente, vai estar atento a todos os movimentos da República e poder, inclusive, estar com os outros governadores para que a gente elabore pautas comuns. Né? Na quarta-feira da semana que vem, eu sou um dos anfitriões, juntamente com o governador Ibanez, aqui em Brasília, de um encontro de governadores eleitos. Tem algumas propostas para que a gente possa afinar o discurso e também em relação à recepção de novos investimentos estrangeiros. Isso é fundamental para melhorar a economia do nosso país. Música.